passando no canal para mais um vlog informativo do dia. Passando para informar a vocês sobre os novos conteúdos do canal. Data e hora que eles vão ser publicados. Eu tô vindo com mais uma receita maravilhosa de sabonetes aí para vocês. Sem solda, gente. Sonho. Para dar possibilidades para você que tá precisando de uma renda extra para ontem. E não tem, né, o tempo para fazer sabão com sabonete com soda. E deixar o processo de cura. Nesse formato você vai poder fazer e vender após 3 dias. Olha que lindo. Altamente perfumado, seco e duro, né? Fez com 24 horas em forma, deixa secar por 3 dias e pode vender. Sonho. Esse conteúdo vai ser publicado, gente, dia 8 de setembro, às 4 horas da tarde. Mas sendo que o nosso canal tem vídeo novo hoje, né? 4 da tarde, todos os dias o canal publica um vídeo novo. Então é sonho. E peço a vocês, gente, de repente tá entrando no canal pela primeira vez, né? Não conhece o canal ainda. Se inscrevam para ajudar esse canal a crescer. Ative o sininho e das notificações, né? Para receber notificações dos vídeos novos do canal. Todos os dias você assiste um vídeo novo, né? No canal e pela manhã já sabe qual o novo conteúdo. E querendo se tornar membro desse canal, qualquer vídeo que você entra, tá escrito em azul, seja membro. Clique lá onde tá escrito seja membro. Preencha os campos, né? Põe seus dados todos ali, tudo certinho. E se tornando membro, na entrada do canal, gente, tem uma playlist de vídeos exclusivos para os membros, tá bom? Então, gente, o canal tá vindo com muito formato novo aí, muito passo a passo novo. Esse passo a passo aqui foi no frasco, para dar possibilidades para as pessoas que precisam de um dinheiro para ontem. E não tem as panelas corretas, né? Vai fazer. Sendo que a gente tem as receitas na panela. Inúmeras. Se você entrar aí e falar, Vânia, eu não preciso do frasco. Eu tenho a panela esmaltada, eu tenho a de inox, eu tenho a cerâmica, eu tenho antiaderente. Gente, a Vânia com antiderrapante no juízo. Vai poder fazer. A gente tem um link para te enviar. Agora não tendo, vai vir para cá. E não vai ficar sem fazer receita, né? É sonho, gente. Então fiquem atentos aí. Dia 8 de setembro, 4 da tarde, vai estar no ar. E olha aqui que lindo também. Isso aqui é uma receita, gente, de sabão em barra. Feito naquele frascão também de 5 litros. Usando aquela soda. Soda não, ele é um limpador. Limpador de água verde. Seguidora me pediu para usar ele como soda. Olha isso aqui. Rendeu quase 5 quilos de sabão. É sonho. Esse aqui, outro lindíssimo também. No frascão, tá aqui louco para ser plastificado. Esse aqui, gente, é sabão base para sabonetes, usando a polpa da graviola. Tá aqui também, ó. A Vânia não aguenta nem bater, o tanto tá duro. Ó. Tá aqui sonho. Pronto para ser dissolvido, né? Ô, Vânia, se eu quero usar esse sabão em barra, é sonho. Olha que receita perfeita. Isso aqui é um desinfetante Dove, altamente perfumado. Para vocês venderem, né? Ah, Vânia, eu quero fazer para vender. Gente, ele rendeu quase 6 litros. E aqui tá em garrafa pet de 1,5 litro, né? Dá pra vender por um bom preço. É. Uma receita só, você pode colorir com 3, 4 cores. Você vai vender de 1 litro ou 2 litros. Você que vai decidir, né? O preço também que vai vender. E aí pronto, coloca as cores. Ele ficou muito lindo. Olha isso. E um peso, você pega assim o perfume. Quando você coloca na água para limpar o piso, né? Limpar a casa, lavar o banheiro. Ou então, né? Colocar para dar perfume, né? Porque a gente torce quando a gente termina de limpar o ambiente, né? Coloca um pouquinho e torce um paninho e corre ali. Fica aquele perfume, né? Nossa, vocês não têm noção. Vocês vão se apaixonar por esse conteúdo. E aqui é um amaciante. Mais uma criação do canal. Olha isso aqui, o porte que ele tá. Ó. O tanto que ele tá cremoso. Olha isso. É mais uma possibilidade. Poucos ingredientes. Vânia, pouco. Olha isso aqui. Mesmo formato do mercado. Então é muita coisa boa. E eu vou deixar também para vocês aqui o link do site MVM, que é em parceria com o canal. Né? Lá tem vários, todos os produtos no ramo da saboaria hoje que você precisar. Quando eu preciso da soda cáustica sol, lá tem. Eu preciso da panela de cerâmica vermelha, lá tem. Eu preciso do lauril, tá aqui.
né? Que as pessoas gostam aí para colocar em sabão líquido, detergente, sabonetes para tudo. Eu preciso da glicerina, tem tudo levando o nome do canal. Eu preciso da barrilha, do bicarbonato, né? Tem outras marcas de outras sodas lá também. Eu preciso das forminhas para personalizar, tem, né? Essas forminhas que a gente usa aqui no canal. E toda a linha de essência, e toda a linha de corante profissional, né? E as formas de silicone para sabonetes. A gente mostra o modelo aqui, de repente o modelo não está disponível lá, mas lá tem um zap da loja. Você, né, de repente a forma está chegando, né? Fala, vou deixar uma mensagem lá, porque eu me interessei por aquela forma de corujinha. Assim que a forma chegar, eles entram lá na sua conversa, lá na sua mensagem no zap. E te manda falando, olha, abençoada, já chegou a forminha que você queria, tá bom? Toda forma, deixem lá a sua mensagem no zap. Ah, eu preciso da soda. Eles vão te enviar, eles enviam para qualquer parte do país aqui. No Brasil, enviam. Aí bate o CEP da sua região e vê o frete, gente. Só que o frete é do governo federal. Muitas pessoas acham que o site é dono do frete. Não é, viu? No momento que bate lá, que sai o valor do frete, é do correio, viu? Não tem influência, eles têm só o preço da forminha aqui, o frete é para lá. Mas de repente, você comprou muita coisa aí e tem um frete, né? Vê lá direitinho, certinho, que sai mais em conta lá pelo Mercado Livre. Mas é sonho. Então, vocês fiquem atentos aqui, abençoados. Fiquem atentos que vocês vão se apaixonar por essas novas criações do canal aqui, tá bom? Dia 8 de setembro, às 4 horas da tarde. Meu abençoados. Siga o nosso canal nas redes sociais, no Facebook, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando por lá, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.